aí meu coração sangrou. Aquela criança eu abracei, me fiz de forte, mas por dentro gritei. É estranho dizer que pai eu não tenho mais. Que frase triste é essa? É amarga demais. E para não doer mais, vou com as crianças pensar. Meu pai virou estrelinha e está no céu a brilhar. Que Deus nos olhe, não nos abandone. Que nossas forças fortaleça e que dele nós nunca se esqueça. Agradecemos de coração a todos que se fizeram presente a esta celebração em memória do meu pai. E de toda essa luta, eu quero deixar aqui só um lembrete que eu extraí. Que muitas vezes na correria do dia a dia, a gente tem muita pressa para fazer outras coisas e a gente não aproveita aquilo que é mais essencial em nossa vida, que é o convívio familiar. Então, eu escutei um dia desse o último sermão de padre Léo, né? E ele dizia que tudo que acontece em nossas vidas é para a gente extrair uma lição. Então, que nós deixemos de lado o nosso comodismo, o nosso orgulho ferido, que a gente tenha mais tempo de abraçar, de beijar, de dialogar, porque as histórias mais sábias da vida a gente encontra em um livro que é aberto pelos nossos pais. Abrace, ame e sorria. A gente não sabe a hora que Deus vem nos buscar. E a gente precisa viver de tal forma de que quando as pessoas que a gente ama, se porventura partam antes de nós, que a gente seja amenizado pelas boas coisas que a gente pôde fazer enquanto estivemos em vida. Amém. Obrigada a todos. Aplausos.